E vamos ver como foi a agenda dos candidatos ao governo do estado do Rio de Janeiro nesta sexta-feira. Marcelo Freixo, do PSB, acompanhou o candidato Luiz Inácio Lula da Silva na visita ao estado. Ele falou da necessidade de investir na indústria naval para a recuperação de empregos. O emprego no Brasil hoje está em 11%, aqui no Rio é 14%. Nós perdemos 700 mil empregos nos últimos 4 anos. Agora, a gente tem que retomar a indústria naval. A gente tem que retomar a produção para cá, porque isso é emprego na veia do setor popular e mais pobre, que é quem mais está precisando hoje. Aqui no Rio de Janeiro, segundo o Tribunal Regional Eleitoral, 12 milhões e 800 mil eleitores estão aptos a votar. E os 9 candidatos ao governo do Rio estão nas ruas para conquistar os votos da população. Entre os temas centrais das campanhas está a educação no estado. A formação profissionalizante é também uma das metas do candidato Rodrigo Neves, do PDT, que visitou o Norte Fluminense. Eu vou dobrar os investimentos no ensino técnico profissionalizante, para que a nossa juventude, sobretudo a juventude das comunidades, das favelas do Rio de Janeiro, tenha a oportunidade que a juventude das classes médias tem de construir o seu futuro, de ter uma oportunidade na vida. O governador Cláudio Castro, do PL, que tenta a reeleição, caminhou com apoiadores na região metropolitana. Saúde, segurança e infraestrutura de mobilidade são 3 pontos importantíssimos que a gente já vem trabalhando e vamos ter que evoluir muito, muito mais. São Gonçalo agora tem tudo para crescer muito, até pela redivisão de rotas de petróleo. Também disputam o governo do estado Paulo Ganimi, do Partido Novo, Eduardo Serra, do PCB, Wilson Witzel, do PMB, Juliette Pantoja, do UP, Ciro Garcia, do PSTU e Luiz Eugênio Honorato, do PCO.